YouTube, tudo bem com vocês? Nós estamos aqui com o vídeo de Minecraft. E hoje aqui está aqui o seu Zé. A gente vai ser seu Zé, definitivo, vai ser seu Zé. Então vamos pro vídeo, vai! Deixa eu ver como é que eu digo isso, ah, tá um desastre. E aí, quer chegar, menino? É hoje! Uva! Como sempre! Eu vou cantar aqui! Isso! Aqui custa! Eu acho que eu fiz... Custa seu dinheiro todo! Custa seu dinheiro todo, menino! Dá ele, dinheiro, menino! Ok, fim, vou te dar. Pega aqui, pera aí, cadê? Tá bom. Você tá fazendo estratégia? Cadê a cerveja proibida? Não fala pra ninguém. Eu tô lendo uma nova Valeu, fi! Agora você será tudo, João. Cadê aqui, vou tirar? Nossa, tem uma série sobre um ganhador tão gatinho. Eu já tirei! Cadê a cerveja pra vocês? Peguei seus seres mitológicos. A questão é que as paredes são ridiculamente finas. Cadê? É, sem contar que elas batem. Tô vendo aí, fi! Dinheiro, vamos ver. Todos os sábados de fevereiro, às 2h30 da tarde. Super Semana Suprema. Ó, viu? Não dura o seu carinho. O Ray vai ser casado com uma mulher que ele conheceu 3 horas atrás. Ai, ai, já tô um pouco cansado. Você pode me dar uma de uva e uma Coca-Cola e uma cerveja com meu pai? Cerveja com meu pai. Aquele momento que você se dá conta que você tá falando inglês. Ok. Tá bom, Zé. Daí. E a cerveja proibida aqui do meu pai? Não, é uma cerveja normal. Daí, Zé. Eu não comprei proibido, ok? Aqui pra você.
Você tá se machucando com essa cerveja? Sim. Sei! Mexeu o esqueleto. Eu morrer. Deixa o like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Tchau!